Olá, meu nome é Rodolfo, sou médico, especialista em clínica médica e com área de atuação em dor e cuidados paliativos. Sou integrante do Departamento de Cuidados Paliativos da Associação Médico Espírita do Brasil. Comemoramos nesse dia 8 de outubro o Dia Mundial dos Cuidados Paliativos e o tema central este ano é a dor. E o título é Viver e Morrer com Dor Não Precisa Ser Assim. A dor é um sintoma muito importante, muito impactante e frequente. Especialmente quando se fala em cuidados paliativos, em terminalidade. Por exemplo, estima-se que em pacientes oncológicos, um terço já sentem dor no momento do diagnóstico e dois terços a 80% vão sentir dor quando a doença estiver numa fase mais avançada. Outras patologias não oncológicas também têm na dor um sintoma impactante. Estima-se, por exemplo, que de 8 a 10% dos pacientes que sofreram AVC sentem dor crônica de origem central. E que até 70% dos pacientes que sofreram traumatismo raquimedular sentem dor crônica de origem neuropática, entre tantos outros exemplos de tantas outras patologias. A dor tende a se agravar com o avanço da doença e a tornar-se incapacitante em suas fases mais avançadas e terminais, tanto quando se fala do ponto de vista oncológico como de patologias não oncológicas, explicada tanto pela doença como pela debilidade do paciente. Ela é, sim, possível de ser tratada. A medicina hoje entende a dor e sabe tratá-la de forma adequada. Para isso, é preciso superarmos alguns obstáculos. Dentre eles, talvez o principal, é o próprio reconhecimento do problema. Existe uma cultura, tanto entre profissionais de saúde, como entre as pessoas, entre a comunidade em geral, de que o paciente terminal sofre de qualquer jeito. De que, pura e simplesmente, por ser portador de uma patologia grave e incurável, ele necessariamente tem que sofrer. Isso não precisa ser assim. É preciso identificarmos o problema antes de tudo, darmos atenção ao paciente e à família e valorizarmos a queixa de dor que vai ser transmitida. Para então, em conjunto com a equipe interdisciplinar, bolarmos um plano terapêutico capaz de controlar a dor, tanto do ponto de vista físico, como social, mental e espiritual, que é a filosofia dos cuidados paliativos. É preciso temer que percamos o medo do uso de certas medicações, entre elas, por exemplo, a morfina, uma medicação que assusta tanto os pacientes que usam como os familiares que veem seus entes queridos tendo a necessidade de usá-la. É uma medicação com efeitos colaterais previsíveis e controláveis, que, nas mãos de uma equipe interdisciplinar capacitada, é capaz sim de trazer alívio para a dor de diversos tipos de patologia de diversos pacientes em condição terminal. Então, primeiramente, temos que reconhecer o problema, ouvir o paciente, dar atenção, colocar o ser humano como foco principal das nossas atenções. Valorizar a sua queixa, valorizar a sua dor, aferi-la, discuti-la, programar um tratamento eficaz físico, mental, social e espiritual para esse problema. Chamar a equipe, chamar a família para fazer parte dessa abordagem e, com isso, darmos qualidade de vida a este paciente nos dias de vida que lhe resta. Não é permissível, não podemos permitir que o paciente sofra. Pura e simplesmente por ser um paciente terminal. A dor é um sintoma tratável. Precisamos identificar e buscar esse objetivo incansavelmente. Esse é o recado que eu queria dar. Espero ter contribuído e acredito que ao longo do mês, outros colegas e outros profissionais de saúde, também integrantes do Departamento de Cuidados Paliativos da AME, contribuam com mais informações a respeito deste importante tema. Um abraço, obrigado.